nascente, um mundo lá fora distante. Tudo passa tão rápido, uma vida pura solidão. Minha missão, vencer o tempo. Como é que boxe, o cavaleiro errante em cima de meu cavalo, telemetria que sente a armadura do tempo presente. Mais heróis, mais e mais, sem perder desafio do meio fio da fria ilusão. E a missão, vencer o tempo. E a missão, vencer o tempo. Fala galera, eu tô aqui com Marcos Pimentel, piloto high speed e agora campeão da Fórmula LDA, uma vitória, um segundo lugar esse final de semana, uma etapa de antecedência. E aí? Ah, é demais, né? Sonho realizado. Esse ano foi um ano, pô, pesado aí no sentido de investir, cuidar da saúde, fazer bastante preparação física, se dedicar bastante a esse esporte. E o resultado veio, graças a Deus a gente tá com um carro muito bom. Eu também tô bem na guiada e pô, consegui ser campeão esse ano com essa rodada de antecipação. É, pô, perfeito, não podia ser melhor. Fui aquele famoso barba, cabelo e bigode, né? É o pole position, melhor volta, vitória ontem. E hoje foi um segundo lugar ali, já bastava pra gente ser campeão. E, puta, não tem nem o que dizer aí. Quero agradecer a vocês aí pelo trabalho, show de bola que vocês fazem aí de cobertura, né, desse nosso esporte que a gente tanto ama. A todos os meus apoiadores, né, a Corp Flex, a Meatbox, a Boiça, a Pneu Free, a Explore IT e também o Rádio Transamérica. É isso aí, show de bola, valeu. Muito feliz, muito obrigado. Agora, mas o ano não acaba. Você ainda tem mais duas corridas até o final? Sim, a gente tem mais duas etapas. A etapa da FASP, né, para terminar o campeonato da FASP. Mais uma daqui da Liga. E a gente também vai ter em novembro uma etapa comemorativa lá em Londrina. E aí é uma corrida também extra aí fora do calendário, mas para a gente poder também correr em outros lugares aí. Vai ser legal. O Londrina é um belo de um autódromo também. Tá certo, velho. Parabéns. Valeu, boa sorte ainda para ter mais vitórias esse ano. Com certeza. Em 2021 tá aí para ter mais vitórias, mais campeonatos. Vamos pras cabeças. Vamos embora. Bora lá. 2020, vamos ser bi. Tá certo. Valeu, valeu. Marcos Pimentel aqui no Portal High Speed. Fala galera, eu tô aqui com Lélio Assunção, ele que venceu a segunda prova agora da Fórmula 1600 LDA. Conta um pouco como é que foi essa prova depois de um segundo lugar de ontem, né? Foi uma prova legal, saímos de nono, viemos escalando o pelotão, o carro começou a ganhar bastante temperatura durante a corrida, mas consegui nas últimas duas voltas abrir um pouco do Pimentel e foi o que garantiu a vitória, subi na frente na junção em primeiro e dessa vez o vácuo não teve vácuo, consegui subir na frente e terminar em primeiro. Foi uma corrida bem legal. Muito bom, e agora corridas, pelo menos da Liga, só em dezembro, mas você ainda vai pro Velocitar fazer o Paulista, né? É isso? Então, parece que não vai ter Velocitar. Tava querendo bastante andar lá, mas parece que cancelaram a de outubro agora, talvez mudem de data, não sei. É, mas tem Londrina em novembro e tem a última de dezembro da FASP. Bom. Então ainda dá pra brincar um pouquinho esse ano. Tá certo, parabéns pela vitória de hoje e boa sorte no restante do campeonato. Valeu, obrigado, valeu pessoal da High Speed. Lélio Assunção aqui no Portal High Speed. Fala galera, eu tô aqui com o Rodrigo Roselli Calaça, ele que foi terceiro lugar hoje na prova aqui da Liga, sei que tava correndo mais na FASP do que aqui, sim. E uma bela disputa. O que você tem pra falar desse calor aqui, né? Ah, cara, até é sempre bom correr com o tempo assim, mas dá aquela aquecida, né? A gente passa um pouco de calor na largada, fica meio complicado, mas deu tudo certo hoje, né? Ontem a gente teve uns problemas aí, eu tive problema, né? Rodei durante a prova e perdi umas posições, mas hoje conseguimos manter na frente aí, não muito na frente, né? Ficamos em terceiro, vemos bem, o carro tá começando a acompanhar, né? Tá começando a ficar melhor. Ainda falta alguns ajustes para baixar um pouco mais o tempo e conseguir competir lá pelas cabeças. E você que semana passada testou o Fórmula Academy Sudamericana, o que você achou do carro? Muito diferente do que você pilota? Como é que é? É, eles são mais rápidos, né? O câmbio é diferente. Por ter o pneu já também slick, ele já tem bem mais aderência, né? Você consegue forçar muito mais nas curvas e vir muito mais rápido de final também. O jogo é diferente, né? Quando a gente tá nesse Fórmula 1600, a gente joga muito mais com o pêndulo, né? Com o peso do carro jogando para um lado e para o outro e a gente consegue ainda corrigir. Com esses carros mais rápidos, acho que se qualquer vacilinha assim de distracionar, você já perde o carro, só que ele adere muito mais, né? Muito mais emoção, muito mais rápido, né? Bem legal. Muito bom. Esse ano ainda tem algumas provas. Como é que tá a cabeça e daqui quanto tempo é a próxima? Próxima prova é próximo final de semana no Velocitar, na FASP. E vamos lá, a gente vai mudar mudar a injeção agora do carro, vamos ver se ele melhora bem, porque tá faltando, a única coisa que está faltando acertar é isso aí. Acertando isso aí, vai ficar tudo bom. Tá certo. Parabéns por hoje, boa sorte na próxima e agradeço seus apoiadores. Opa, agradecer o patrocinador do plano de saúde aí, Hospital Bom Samaritano, sempre vem me apoiando em todas as corridas e vamos que vamos, vamos pra cima, vamos pegar esses caras. Tá certo. Rodrigo Roselli Calaça, terceiro lugar na prova de hoje. Até mais, meu velho. Valeu, obrigado. Tchau, tchau.